Verso Pedroso, por meio do seu filho de gente e da vida de Santa Maria, alegra as famílias cristãs com a esperança da vida eterna. Que Deus te diga abençoar a ti, Mãe Elsa, que estás tão agradecida pelo dom da tua filha e para que preserves com ela e com a carina de bem essa graça para sempre em Jesus Cristo nosso Senhor. Amém. Deus te trouxe, que dá a vida do tempo e da eternidade, abençoe o Pai deste jovem, para que juntamente com a sua esposa, pela palavra e pelo exemplo, seja continuamente para a sua vida a primeira testemunha de fé em Jesus Cristo nosso Senhor. Amém. Deus poderoso, escutei as nossas súplicas por este jovem e eu enriqueceu-se com a graça do batismo. Assim, como o vosso filho, quando subiu a Jerusalém, ainda jovem, cresça ela em estatura, sabedoria e graça. Guardai-a com a vossa contínua proteção, para que seja sempre da parte membro do seu povo e goste da sua paz. E, à medida que se vai tornando adulta, professe livremente a sua fé em Jesus Cristo. Seja fervorosa na caridade, serve firmemente na esperança do vosso reino. Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Queres virar? Vira-te um pouquinho. Salve as palmas.